ano. Porque a minha distribuição de convida será leano. Será leano. Porque a minha distribuição de convida será leano. É canalambe, tocando que eu sou ova. Será leano. Mas who are you? Oh, who are you? Oh, who are you? Será leano. Who are you? Oh, who are you? Oh, who are you?